um adolescente foi vítima de disparos de arma de fogo na noite de ontem em Paranaguá. Acompanhe os detalhes na reportagem do Augusto César. Era por volta de 8 horas da noite desta terça-feira, quando equipes da Polícia Militar receberam a informação de que na Vila Santa Maria havia um indivíduo atingido por disparos de arma de fogo. Chegando no local, puderam constatar que havia um adolescente de 15 anos, de fato, com esses disparos. Tiro este que atingiu a região do tornozelo do rapaz. Ele relatou para as equipes policiais que foi surpreendido por um veículo de cor vermelha, onde um indivíduo efetuou contra ele vários disparos de arma de fogo, um deles atingindo o seu tornozelo. Logo em seguida, equipes do SAMU, o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, também compareceram no local, realizaram ali os primeiros atendimentos e em seguida encaminharam este adolescente aqui para a emergência do Hospital Regional do Litoral, a princípio sem risco de morte. Este é o registro de mais uma tentativa de homicídio, mais um atentado a tiros que acontece aqui no litoral do Paraná, dessa vez na Vila Santa Maria, município de Paranaguá. A gente poderia dizer preocupante o aumento da criminalidade em Paranaguá. De fato é. Parece que está perdendo, né? E não por falta de ação da polícia. A polícia tem feito o trabalho deles, tanto a militar aí fora, com policiamento extensivo, quanto também a civil no, na parte de investigação. E a gente tem acompanhado diariamente aqui resultados positivos dessas investigações. A gente até esquece, às vezes, de tanta coisa que é, mas a polícia segue o trabalho investigativo e tem dado um retorno muito importante, não só para Paranaguá, todo o litoral do Paraná, o crescimento da criminalidade com a chegada das facções. Agora, ontem eu acompanhei um comentário, eu não concordo que as facções tomaram conta da cidade de Paranaguá. Aliás, escutei isso hoje cedo também. Eu não concordo, cada um, e com respeito o pensamento de cada um, mas dizer que a segurança pública está dominada pelas facções, eu acho um exagero. A gente tem acompanhado, repito, a resposta da polícia aqui diariamente, que é perigoso, é bala perdida, tiro para todo lado aqui na cidade de Paranaguá, é preocupante, sim, muito preocupante. Mas eu acho que as forças de segurança estão fazendo aquele trabalho importante, além das operações que acontecem. Daí com o reforço de policiamento que vem de Curitiba, normalmente também, que a gente acompanha com a aeronave e tudo mais. Então, eu não vejo que esteja fora do controle ou que as facções dominaram a cidade de Paranaguá. Eles estão crescendo, sim. O número de crimes e tudo mais cresceu consideravelmente, mas não estão tomando conta da cidade de Paranaguá. Aí é você também pregar um sensacionalismo ou deixar as pessoas em pânico. É um momento perigoso? É. Não tem. Contra os números, não tem como a gente brigar, né? Mas a polícia tem dado conta do recado. Eu acho que tem, na minha opinião, e de muita gente.